preso, humilhado e tive meus dinossauros destruídos pela tribo rival. O arqui-rival, o real, é implacável. E para resistir às ameaças que ele traz, eu terei de evoluir, caçar e principalmente domesticar as criaturas mais fortes que cruzarem o meu caminho. Porém hoje, nem tudo deu muito certo. Os inimigos praticamente me engoliram. Venha ver nesse vídeo. Eu acho que isso aqui não tá muito bom, não tá muito certo, porém eu tô precisando. Olha só, tem um ovo ali, um ninho, e eu não posso nem me aproximar muito, só o editor mesmo pra ajudar aí no zoom. Dá um zoom naquele ninho ali, editor, porque tem um dragon. Rapaz, eu tô com medo de tentar pegar esse ovo e esse dragon acabar com minha vida. Eu vi algumas criaturas elétricas ali, eu posso tentar arriscar uma domesticação, mas as chances de dar errado são muito grandes. Quer saber? Vamos lá, pega esse ovo. Pega isso. Avua. Pega. Corre. O dragon não veio? Eita, o dragon lá, velho. Eita, lasqueira, o dragon. Nossa, que grifo vermelhão lindo, mano. E agora, velho, como é que eu vou despistar esse dragon? Ele é mais rápido que eu. Não sei se ele é mais rápido que eu. Vou descer aqui. Vou tentar despistar ele. Ó, tô vendo umas criaturas elétricas ali, muito boas pra gente domesticar. Eu vou tentar dar sorte. Vamos lá. Corre. Acho que agora a poeira já baixou, hein? Nossa, velho, minha estamina foi pro zero. Ainda bem que aparentemente não tem nenhuma ameaça em potencial por aqui. Eita, eu ia me dar malzão, cara. Ainda bem. Recupera essa estamina logo, Piteiro. É isso aí. Tá subindo a barrinha ali, ó. Zoom na barrinha, editor, pra facilitar a visão do meu povo aí. Hehe, vambora, fi. Estamina recuperada. Isso aí. Tem uns javalis nojentos ali. Eu vi um macaquinho pegando fogo. Aparentemente, não sei se tá pegando fogo. Cara, se for um Bigfoot, é excelente, tá? Inclusive pra gente tentar entrar na base do real ali, ó. Parece que é um Bigfoot elétrico, velho. Se for, vai dar bom demais. Bora ver. Olha só, é possível. É possível. Tem esses dardos aqui, eu não lembro se eles eletrocutam e travam. Opa, alfa e choque. Errei. Paralisou. Fica frio aí. Não paralisou, não. Voa! Não paralisou não, meu peixe. Não paralisou não. Mas o torpor dele já subiu bastante. Teremos uma chance. Bora. Piteiro, fica aqui. Nossa, como é que eu não acertei, velho? Isso. Pega. Opa, ele já tá correndo. Pega. Mais uma. Pegamos. Pegamos ele. Ele precisa ração. Deixa eu ver. Ração é muito. Olha, tá se recuperando muito rápido, velho. Ah, velho. É Tamiebo passive, velho. Ah, deu ruim, mano. Como é que eu não prestei atenção nisso? Que erro básico que eu cometi aqui agora. Opa, não vem não, formiguinha. Não vem não, que o negócio fica ruim pro teu lado. Nossa, ele só vai ser domesticado quando tiver acordado. Vou tentar dar um jeito logo nessas formigas aqui. Vou tentar mandar uma espalhada assim, ó. Não deu. Não deu pra pegar as duas não, mas já foi. Ameaça neutralizada. A partir daqui eu vou economizar nessas munições. Porque não é bom eu gastar essa munição importante e difícil de fazer com formigas. Eu tinha visto outro. Tinha outro aqui. Quero saber onde é que ele tá. Ver se o Tami é passivo também. Aquele ali, por ser passivo, talvez nem seja tão difícil assim. Agora eu só preciso encontrá-lo, mas o bicho parece que evaporou, velho. Ali é passivo também. Porém, eu quero ver se ele é brabo, né? Ah, Mejo Berry, ele só precisa de 4. Opa, vamos lá. Não tenho Mejo, mas vamos pegar aqui, né? Não é tão difícil, não. Na verdade, nem é difícil. Eu tô com minha foice. Eu acho que eu não tô com minha foice aqui. Ficou no loot que o real acabou, né? Infelizmente, fui capturado pelo real aí. Ainda bem que tive uma chance de escapar e não desperdicei. Eu peguei Mejo? Caraca, eu só não peguei Mejo, não é possível. Aí, agora duas Mejo Berry. Pegar mais duas aqui, acho que já vai ser o suficiente. Uma, isso aí. Vamos lá, hein? Chegar perto dele, mas eu tenho medo. Se ele der uma só, uma, apenas uma, nem precisa de mais que uma. Ele acaba comigo. Calma. Ai, monta, corre. Caraca. Não deu pra alimentar, velho. Não deu. Acho que ele ficou brabo antes de eu conseguir. O outro tá ali, ó, quase acordando. Ah, brabo demais. Vamos tentar de novo, né? Ó, parece que ele sossegou mais. Beleza. Eu acho que ele não é mais rápido que eu. Vou abaixado. Opa. Calma aí. Ah, tem um detalhe muito importante, né? Eu não coloquei a comida no zero. Como é que eu vou alimentar o bicho? Vamos lá, chega perto. Vai. Agora. Isso. Corre. Opa, dei comida.
Dei comida a ele. Beleza, beleza. Vamos lá, hein? Vai dar pra dar de novo. É só achar o modo correto. Vai, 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 vai. Vai. Não, não, não. Não deu. Não deu, pensei que ele tava com fome. Ah, ó, ele só vai precisar de duas. Ele já tá 51%. Tem que esperar ele sentir fome. O outro acordou também. Missão arriscada dar comida pra esses bichos bravos, hein? Perto, vai, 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 vai. Não, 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 não. Caraca, o bicho tá zangado, velho. Tá zangado. Mas não tá com fome, né? Fazer o quê? Vou esperar ele sentir fome de novo. Pra eu dar pra ele. Já sei, eu vou abrir a tabela do Tamin. Ó, deixa ele parar de agrar em mim aqui. E aí eu abro a tabela do Tamin, fica mais fácil. É pra localizar, né? Mas ele não desagarra, não. Deixa eu colocar aqui, ó. Vou colocar aqui. Pronto. Não, isso aqui é o quê? Um moleratopo? Não sei como eu derrubei esse moleratopo, não. Mas tudo bem. Deixa o moleratopo lá. Ali está o outro. E aqui está ele. Vamos lá. Vou tentar de novo, hein? Já coloquei no Tamin. Problema que só fica ruim pra eu ver. Mas ali. Vai, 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 vai. Não deu, não deu, não deu. Só dá pra ver o vulto vermelho passando, cara. Ah, não, velho. Não, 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 não. Não. Tem um Bufunamiles ali. Tem um Bufunamiles. Tá batendo ele, velho. Não, cara, não. Deixa eu botar o Spyglass, que aqui fica mais fácil de ver. Vai, bichinho. Ele abateu. Ah, não, ele tá perdendo muita vida, velho. Perdeu, parou de perder. Caraca, quase que o Bufunamiles coloca tudo a perder, mano. Quase. Caraca, que bicho nojento, asqueroso, velho. Nossa, isso é prova de que ele realmente é muito forte. Vamos lá. Agora ele tá com fome. Ele tomou uma sova do Nameless, né? Epa. Eita, agora já era. Tem que esperar ele se acalmar. Vamos lá. Parece que ele tá mais calmo. Vou tirar a Rude aqui. Aí eu consigo ver direito. Porque o problema de eu ter colocado esse negócio é que eu não consigo ver nada. Vou tirar aqui. Que aí pelo menos eu consigo fazer as coisas direito. E sem ver onde ele tá indo, fica difícil. Vai, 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 vai. Alimentou? Nossa, ele perdeu a eficácia, velho. Vai lá, ele não veio atrás, não. Não, não, não. Corre! Ah, era óbvio que ele ia perder a eficácia, né? Ele brigou com o bicho, ele não pode tomar dano enquanto estiver sendo domesticado, senão dá ruim. Era óbvio que ia dar ruim. Aí, mas agora... Cara, ele já tá com fome já. Ligeiro. Não deu! Não deu! Caraca, não deu, velho. Não deu. Nossa. Pega logo esse elétrico aqui, né? Ele quer 3 Mejoberry também. Porém, eu tô com pouca Mejoberry. Eu tenho que domar logo esse pra eu poder dar Mejoberry ao outro. Vou chegar pra cá um pouco. Vou pegar logo umas Mejos aqui. Não sei se ele tá vindo furioso pra cá. Tá, ele tá vindo brabo. Olha só, parece que ele desembrabou, hein? Vamos tentar pegar ele. Vai lá, vai lá, vai lá. Não tá, não tá. Ainda. Que bicho demorado. Passa raspando, velho. Nossa. Passa... um trisco, meu Deus. Vou esperar mais um pouco pra ver então. Já vou aproveitar, pegar logo aqui, ver se sai mais umas Mejos, porque as minhas estão acabando. Ficar de olho pra aquele bicho não vir pra cima de mim. Peguei mais duas Mejos ali. Pronto, peguei bastante, já tenho 5 aqui. Cadê ele? É ele ali? Fica bichinho. Não tá ainda, caraca, velho. Não tá. Dessa vez ele nem atrás veio, ó. Caraca, ele tá com 2.5. Como é que não tá com fome, velho? Como é possível? Espero até que esteja com fome novamente. E ele agora tá passando a me ignorar, isso é bom. Isso é muito bom, na verdade. Tem outro aqui, mas parece que é básico, é aberrante. Não é muito poderoso, não. Ali, cadê? Vamos pegar o daqui agora. Isso, isso, isso. Peguei o elétrico, hein? Já dei uma porcentagem pro elétrico. Ó, o daqui tá com 2.5 de comida. Daqui a pouco cai a eficácia. Eu não consigo domar, velho. Eu vou tentar de novo, vamos lá. Vai, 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 vai. Isso! Opa! Boa! Olha só! Peguei! Boa! Olha isso, cara! Nossa! Que criatura parruda, hein? Parrudíssimo! Eu tava assim, agora eu já tô assim, ó! Aí sim, hein? Vamos ver... Dá pra montar? Olha só! Não só isso, né? Como essa criatura é boa, olha! Ele deu level 100 certinho! Ainda dá pra colocar um elmo nele. Olha só. Ah, aumentar a defesa dele. Eu tenho que arrumar um elmo com muita defesa pra colocar nele. Já dá um nome pra ele aí, meu povo. Olha só como ficou bonitão de elmo. Caraca. Dá um nome pra ele, meu povo. Quer um nome aí? Kong, macacão. Dá um nome pra ele aí, hein? Vamos colocar ele na crio aqui. Pera aí que a gente já vai upar ele, viu? A gente só vai lá no outro agora pra domesticar ele logo. Eu só preciso saber onde ele tá exatamente. Choque.
que esse é o elétrico. O importante é esse aqui. Tem que ver como é que tá de alimentação. Ué, cadê ele? Ele tá com 3K de comida, de 3K. Ele não vai estar com fome, velho. Mas eu vou chegar perto pra ver, né? Tirar a HUD, cadê ele? Vou esperar ele ficar de costas. Ah, também tá comendo, ó. Feito uma capivara. Como é que eu vou conseguir? Trabalhando só no zoom aqui. Quando ele dá as costas, eu vou. Agora, coloca a HUD. Não deu. Ó, ele não veio. Ele nem percebeu. Caraca, ele nem percebeu que eu encostei. Que massa. Vou tentar chegar perto de novo. Vou esperar só mais um pouco. Mas eu tenho que fazer o acompanhamento, porque senão não adianta. Não tem mais nenhuma criatura desse porte aqui. Então vai ter que ser ele mesmo. Só tem que tomar cuidado pra eu não tomar um choque e me dar mal. Mas a fome dele não aumenta. O bicho tá com um metabolismo muito lento, hein? Bora fazer um treininho aí, meu irmão. Bora puxar um supino aí, porque tá devagar. Bora ver... Espero até que esteja com fome. E ele nem é brabo igual o outro, não. Ele é de boaça. Eita, agora ele ficou brabo. Agora ele ficou zangado, ó. Tá vindo atrás furioso, ó. Ele não tinha percebido a minha presença, eu acho. Sei lá, achou que eu era um parente dele. Agora ele tá vindo brabo mesmo. Vamos lá, vou tentar de novo. Vamos lá. Vem cá, bichinho, vem. Não tá ainda. Olha isso, ele não ligou, ele não deu bola. Opa, que barulho é esse? Eu vi um barulho, hein. Calma aí, bicho. Calma aí. Não olha pra mim, não. Mano, que barulho é esse, velho? Será que é o real, mano? Fazendo alguma coisa? Cara, eu acho que é melhor eu dar no pé daqui, hein? Tô um tempão aqui. Já parou até de chover. E nada desse bicho sentir fome, velho. Parece que ele não vai sentir fome mais, não. Ele tá 3 mil de 3 mil, ó. Não vai dar. Ele não liga pra minha presença, não, ó. Na outra vez ele tinha ficado brabo, mas agora ele não ficou, não. Essa vai ser a minha melhor vigarice. E aí, bichinho, beleza? Opa, ficou brabo. Ficou brabo. Ficou brabo, ó. Ele veio. Tem que gastar as energias dele, senão a gente não doma. Eu acabei de fazer um teste, o qual não gostei muito, porque essa minha flecha sedativa, ela diz que tira a comida da criatura, ou seja, a criatura vai sentir fome. E eu fiz o teste, nem gravei, mas ali, ó, desceu tudo a fome dele, né? Agora no máximo, agora no caso, ele tá com fome. Meu Deus, eu tô perdido na fala aqui. Ele tá com fome total. Porém, eu acho que esse negócio meu vai aumentar a fome dele todinha, mano. Vou fazer um teste, tá? Se aumentar a fome todinha, é caso perdido. Porque esse bicho tá... Eita, acabou minhas berries. Vejo berry, duas. Pronto, peguei duas aqui. Vamos lá. Ah, mano, enche tudo, ó. Vai ser impossível esse bicho sentir fome de novo pra gente poder domar. Não vai ter jeito. Aí já era. Vou fazer o teste de novo aqui pra vocês verem, ó. Dá uma dessa aqui, ó. Olha lá, desceu tudo, ó. Ele veio brabo agora. Depois é só esperar ele ficar de boas e alimentar ele de novo. Porém, só vai subir uma. E quando a gente atira, ó, perde a eficácia. Então não adianta. Azedou. Aí, agora ele tá de boa, né? Acho que agora ele não tá agrando em mim. Olha só. Vou alimentar... Olha lá, ai, corre. Deu uma, mas ficou cheio, ó. Não adianta, não vai adiantar. Vamos deixar esse bicho aí, quem sabe daqui um mês. Se ele sentir fome, a gente toma. Ou se a gente achar um outro igual, né? Mas do jeito que tá, não dá. Tá osso. Mas a gente domou um forte, eu vou testar ele aqui agora. Vamos ver como ele se sai. Deixa eu ver como é que tá o loot do piteiro pra eu não desperdiçar nada. É, não tem nada demais no loot do piteiro. Bom, vamos lá, vou testá-lo e já vamos upá-lo, se tiver levels. Tem que começar já upando um peso aqui, porque ele não me aguenta. Se bem que, né, cheio de pedra no inventário, aí não vai ter bicho que aguenta mesmo. Praticamente esses ups foram desnecessários? Nem tanto. Caraca, pra que esse tanto de metal aqui? Aí não tem bicho que vai me aguentar, não. Pronto, agora melhorou. Vamos lá, né? Agora eu vou pegar meu piteiro. E o bom que eu consigo usar a artilharia em cima dele, ó. Vamos testar. Opa, javalis, são vocês mesmo, javalis. Opa, bom demais. Bom demais. Gostei. Vamos nessa, Bigfoot. Vamos tentar salvar o mamute. Ninguém toca no mamute. Quero ver quem acerta de onde é essa frase lendária. Essa eu quero ver, hein. Se acertar, eu vou fixar o comentário. Isso, mamute. Aê, mamute. É nóis, mamute. Se eu usar o botão aqui, ó, olha a habilidade. Ele me arremessa e eu voo. Ligou aí? É, dá pra fazer um esquema bom. Ali tava ruim, né? Porque tava alto. Mas se fizer aqui, ó. Treino de voo. Pousei ali pra eu me afastar dele. Pronto, agora ele deve ter uns leves, ser um rápido. Não, foi impressão minha. Vamos upar aqui agora, dano de combate, né, fiote?
uma saldinha. Olha, foi pra 42, muito bom. Agora sim, vamos pegar esse cervejeiro aqui. Uou, o dano já subiu consideravelmente, hein? E ele é um alfa, então tá muito bom. E aquilo ali, a javali? Ih, rapaz, parece que já foi de base, hein? Nossa, é um lobo elétrico, mano. Não tá dando pra farmar, não. Então a gente farma por si. Pegamos o Anciente ali, ó. Hide. Javali. Não vai caçar o bichinho. Vem caçar alguém do seu tamanho, javali. Nossa, olha o regime desse javali. E eu tenho que ter javalis, viu, meu povo? Porque javali vai ajudar a gente a recuperar nossa saúde em situações problemáticas. Porém, eu vou procurar um javali que seja mais forte. É uma excelente montaria, já ganhou uns levels aqui. Tá com mais de 50k, agora dano de combate. Opa, tigrinho, sério? Ah, tem um alfa pteranodonte ali. Caraca, olha só, vamos tentar pegar ele. Vamos pegar essa farm. Eita, lascou, véi. Lascou. Não, não dá certo, não. Nossa, véi. Quebrou meu capacete. Eita, lasqueira. Lasqueiro, ele tira 5k de saúde, velho. 5k de saúde, a gente não tira nada dele. Deu ruim, velho. Deu ruim. Já sei. Desce 7. Pega. Corre. Nossa, ele não agrou, não. Quem agrou foi o Giga. Lascou. Corre. Pula. Voa. Tô cheio de fome, que. Caraca, velho. Nossa, vamos atravessar pela água aqui. Caraca, mano, olha o Giga, velho. Meu Deus, é raso. Não é raso. Nossa, o Giga teve dificuldade. Cadê? Pteranodonte. Vai, Ptero. Bora, Ptero. Que fuga, velho. Nossa, eu não perdi meu Mega Ptecos. Caraca, velho. É por isso que essa série continua, meu irmão.